É isso aí, galera. Mais uma vez, bem-vindos ao podcast do Dash Dinheiro Digital. Eu sou o Rodrigo Digital e o programa de hoje, um programa bem polêmico. Estamos de novo aqui com o Diego Nunes, o trader-chefe da Global Money Trading. Tudo bem, Diego? Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, pessoal? Vamos lá, então. MMM, paga mesmo? Que mutreta é essa? Que tá até na Wikipedia que o russo lá já entrou em cana, o cara que criou isso. E no Brasil, na África, em países que estão passando por situações econômicas muito difíceis, o pessoal acredita, investe dinheiro e continua perdendo. É isso, né, cara? As pessoas têm uma crença muito forte aí nessa expectativa de que a internet vai trazer dinheiro, de que, de alguma forma, tem uma fórmula mágica para você conseguir ganhar dinheiro fácil. E eu acho que em países com situação econômica mais complicada e, não sei, um nível de educação mais baixo, com mais gente ignorante, isso se espalha mais facilmente. As pessoas não têm acesso a muita informação e acabam acreditando, querem acreditar mesmo, acabam acreditando nessas histórias, que se você parar um pouquinho para analisar, para pensar um pouco a respeito, você vê que é insustentável, é impossível isso acontecer. Como que é esse modelo que eles têm? Porque assim, eu faço parte de um clube que eu sou contra qualquer tipo de clube, né? Qualquer pessoa que se aproxima comigo e fala, não, esse clube aqui tá pagando, esse clube de investimento, esse clube tem um retorno, eu falo, cara, o meu clube não deixa eu entrar em outro clube nenhum, porque o meu clube não acredita em clubes, né? Como é que é o modelo desses caras? Eu sou da mesma opinião também. Essa coisa, fórmula mágica, se alguém soubesse, tenho certeza que essa pessoa não ia espalhar. Então, se alguém tá lá te dizendo que tem uma fórmula para ganhar 30% ao mês, e precisa do seu dinheiro, cara, tem uma coisa errada, porque se ele ganha 30% ao mês, ele não precisa do dinheiro de ninguém. Ele pode pagar empréstimo em banco, ele pode fazer o que quiser, porque nenhuma taxa de juros vai ser mais alta que isso, né? Valeria a pena você pegar tudo de empréstimo que você conseguir com um cunhado, com um sogro, vender carro, casa, bota tudo nisso, se rende 30% ao mês e vai viver, né? Não faz sentido você criar um esquema todo na internet para tentar, o que é, filantropia, você quer ajudar o planeta, né? Isso não existe. O MMM, eu acho que ele se destaca no meio das pirâmides porque ele tem um modelo realmente inovador, né? Uma pirâmide inovadora. Ele tem normalmente as pirâmides têm uma conta central, né? E você manda o dinheiro para lá e as pessoas distribuem esse dinheiro de volta aos pouquinhos. O que acontece muito é que rola essas coisas, né? Eles falam, você investe, aí você recebe 1% ao dia. O que significa que eles têm pelo menos 100 dias para só ir te devolvendo o seu dinheiro aos poucos enquanto você acredita que aquele dinheiro está rendendo. Não está rendendo nada, eles estão só te devolvendo o dinheiro aos pouquinhos enquanto eles arrecadam mais. O MMM fez uma coisa diferente, que foi uma boa sacada aí da galera que criou isso, né? O que acontece é que as pessoas meio que dão dinheiro diretamente entre elas. E aí todo mundo fala, ah, mas aí não tem uma conta central, eles não estão ganhando nada com isso. Aí tá a grande jogada. O que eu suspeito, claro, é difícil ter certeza disso, mas no sistema, quando você dá dinheiro para alguém, né, funciona assim, você entra lá e tem alguém querendo ajuda, entre muitas aspas, e aí você manda dinheiro para essa pessoa e em troca você recebe uma moeda de mentirinha deles lá, uma moeda nota de provisória, acho que chama Mavron lá, que é o sobrenome do russo, que foi preso porque comprovaram que o esquema é uma pirâmide. E aí você recebe lá a Mavron, né? Tipo a moedinha do banco imobiliário deles. E aí você fica com isso. Só que essa moeda vai aumentando sozinha, 1% ao dia, 30%, 50% ao mês, não lembro exatamente, mas é no mínimo 30% ao mês. E aí o que acontece é que eventualmente você clica lá num botão e você entra na fila para as pessoas te mandarem dinheiro em troca do seu Mavron. Então o que acontece é que assim, a qualquer momento no sistema, alguém tem Mavron, alguém tá com o mico, né? Alguém tá lá, deu dinheiro e não recebeu nada. Tá na tua mão. E essa dívida do sistema como um todo, independente com quem esteja, vai crescendo 30% ao mês. O que por si só já é insustentável, né? Não tem como qualquer coisa ter um crescimento aí exponencial, 30% ao mês para sempre. Em poucos meses você teria trilhões de dívida. Então já não funciona. Mas o que acontece, o que eu suspeito que acontece, é que eles se dão o Mavron, os chefes do esquema, eventualmente vão lá e geram Mavron artificialmente para eles mesmos. E aí alguém vai e dá Mavron para eles, e aí eles não precisam pagar ninguém, né? Então, eu acho que uma das possíveis formas que eles ganham dinheiro com isso, não precisando de uma conta central, é gerando Mavron artificialmente. Porque até onde eu sei, não tem uma forma de você auditar o estado atual do sistema, né? Não tem, o sistema não é transparente igual uma blockchain.
Então, a qualquer momento, eles podem chegar lá, clicar num botão, gerar Mavron. E aí dá Mavron para eles e alguém vai mandar dinheiro para eles. E, mas mesmo que eles não fizessem isso, digamos que eles criaram esse sistema sem querer dinheiro para eles, que era esse dinheiro por um motivo misterioso aí, criaram isso, inocência, não sei. Ou realmente acreditaram na ideia. Só você parar para pensar que é uma dívida que cresce 30% ao mês, independente de com quem esteja, né, na mão de quem essa dívida esteja, é insustentável, é impossível isso acontecer, 30% ao mês. É, eu tô vendo aqui o site dos caras. O site, primeiro que o site é ridículo, né? Parece um site que foi feito em É horrível, é 1998, horrível. né? Ah, Tem parece, eu fiz um site quando era criança e é exatamente esse tipo de layout. Juro pra você, tinha umas cabeças assim flutuando, tem a cabeça do russo aí. Né, o design aqui tá meio triste mesmo, mas aqui os caras aceitam criptomoeda. Inclusive, eu estou muito feliz que eles não aceitam Dash, então Dash tá passa bem longe daqui, né? Só Bitcoin, Isso aí. Litecoin, Ethereum e Bcash. Então, nesse ponto aqui, ponto positivo para esses caras por não aceitarem Dash. Isso é bom. Mas eu tô vendo o evento que os caras fazem, assim, você vê que é um pessoal de classe baixa, um pessoal que vai ser iludido facilmente. As cores do Sim. site não tem nada a ver. A foto do russo que tá aqui, é só o pessoal dar um Google no nome dele que vê que o cara foi preso por causa do esquema. Tem um gato chinês, não Pois é. sei o que tem a ver o gato chinês aqui da sorte, ou japonês, não sei. Né? Essa foto dele, cara, é da época que ele criou o sistema. Ele já tá mó velhote agora, né? Ele tá totalmente diferente disso aí. Eles continuam usando a foto desse cara direto, assim. O site é horrível. E você vê, esse site tem exatamente o mesmo estilo, né? A mesma cara de todos os sites de golpe já existentes no mundo. Eu não sei como é que as pessoas acreditam. Tipo, tem uma situação totalmente igual a todos os golpes. Você vê, sei lá, o D9 Clube, essas que já quebraram e já foram presas, pessoas, né, acabaram de quebrar a CryptoCoin aí. Todas elas prometem a mesma coisa. Prometem 1% ao dia, prometem 30% ao mês. Todas elas têm esse site feio. Cara, e as pessoas continuam. Como é que você acredita que a próxima vai funcionar? Uma coisa que acontece muito é que boa parte das pessoas que estão no esquema, elas não são ignorantes, elas são mau caráter. Tem muita gente que sabe que é uma Sim. pirâmide, sabe que alguém vai se dar mal e entra assim mesmo porque vai fazer propaganda e enganar alguém para não ficar com a batata quente na mão dele no fim das contas, né? E essas pessoas sim são as perigosas, mas elas dependem da ignorância das outras para que funcione para elas, né? A gente de vez em quando discute assim nos fóruns, só na comunidade do Facebook. E vira e mexe aparece gente lá e as pessoas admitem, não, eu sei que é pirâmide, mas entrei assim mesmo, não vou colocar muito dinheiro, não sei o quê. Então, tem muita gente que também não tá ali na inocência, não. Tem muita gente que realmente é mau caráter, tá disposto a enganar, é praticamente assaltar alguém, né? Você não tá nem aí para a próxima pessoa que vai perder o dinheiro dela. Eu tô vendo aqui, assim, países em destaques onde o crescimento foi muito alto, aqui no Wikipedia. África do Sul, Nigéria, Zimbabwe, Quênia, Gânia e Brasil, né? É, você vê no meio que a O gente está nível, né? enfiado, né? Recentemente eles fizeram aí um reset do sistema, né? Todo mundo que tinha Mavro aí perdeu. Então a batata quente estourou na mão de uma galera. Perdeu, E eles perdeu. zeraram o sistema e começaram de novo. E o pior é que as pessoas entraram de novo, né? Devem ter pensado assim, ah, dessa vez eu vou dar sorte, dessa vez não vai acontecer comigo. Mas o interessante também, assim, não criticando África e Brasil, mas é interessante que a ganância, ela é intercultural, né? Ela é em qualquer cultura, em qualquer nacionalidade, qualquer país. Que eu tava aqui, me lembrou também, eu dei uma pesquisa aqui do caso do Bernard Madoff, né? Que deu um golpe meio que parecido de 65 bilhões de dólares no mundo inteiro, né? E num americano, judeu, de Nova York, de família nobre, né, que aplicou um golpe pirâmide. Tá, ele tá preso, tá nos Estados Unidos preso até hoje. Eu acho que, se eu não me engano, o irmão dele acabou se matando na cadeia também, que foi preso, acabou se enforcando, né? Nos Estados Unidos, pelo menos o sistema carcerário funciona um pouquinho melhor do que em outros países. Sim. É, não, ele é um dos grandes casos clássicos aí de pirâmide também, óbvio, né? Um esquema de investimentos, segundo ele, uma super fraude aí que aconteceu. E você vê que isso continua acontecendo recorrentemente. Eu não sei qual parte disso as pessoas não conseguiram entender ainda, se é só falta de informação mesmo, ou se as pessoas realmente. Eu acho que elas procuram acreditar, né? Elas querem acreditar, porque ia ser maravilhoso. Imagina, você acorda um dia e aí você achou uma forma de você ganhar dinheiro sem precisar fazer nada. É o que todo mundo quer, eu acho, né? É, tem que todo mundo votar no Eduardo Suplicy para ele dar a renda básica universal, porque é isso que todo mundo tá querendo, no fim das contas, porque não é possível. Eu sou fã do Suplicy e do Supla Não, também. Sempre também. ouvi muito punk rock do Supla.
Apoio, inclusive, a renda básica universal. Tenho minha posição a respeito disso. Mas parece que as pessoas não sei que elas. É isso, todo mundo está procurando essa fórmula aí, milagrosa. Vamos gravar um sobre renda básica universal mais para frente. Então, mas eu achei aqui também, eu lembro, em 2004, quando eu fiz meu primeiro curso na Bolsa de Valores lá em São Paulo, que eu até recomendo o pessoal, tem um curso lá, tem dois módulos que são de graça, qualquer pessoa pode se inscrever no site e participar. Eu lembro que o pessoal falou, ó, ninguém aqui vai ficar rico, ninguém aqui vai ficar milionário, isso aqui é um investimento a longo termo, né? Então eu sempre recomendo fazer esse curso que a Bovespa oferece grátis. É só você se cadastrar, tem os dias, você aparece lá e faz um curso simples, básico, que tem uma ideia boa. E eu lembro que alguns anos depois um amigo meu acabou entrando num esquema e ele perdeu 10 mil reais. Que foi no esquema aqui, ó, que eu achei aqui na internet, que é do Túlio Vinícius Vertúlio, conhecido como Madoff brasileiro. Que inclusive em 2015 ele foi condenado a 17 anos de prisão, que ele tinha um sistema de pirâmide dentro da própria Bolsa de Valores, foi pego, né? E um amigo meu pessoal acabou até perdendo 10 mil reais na época em investimento com esse cara, né? Ou seja, esses esquemas de pirâmides, eles vêm de qualquer, de todos os cantos, esquerda, direita, de cima, de baixo, qualquer nacionalidade, qualquer idioma. E o que que é o principal, qual que é a fórmula matemática que a pessoa tem que fazer para não cair nisso? Eu acho que é você procurar não acreditar na fórmula milagrosa, né? Tentar achar mais informação. Assim, uma coisa que eu sempre falo é que qualquer negócio legítimo tem todo o interesse em se distanciar de qualquer negócio ilegítimo. Então, se alguma coisa fosse realmente séria, ela certamente ia ser diferente do que a gente tem por aí. Ela não ia ter as mesmas promessas, ela não ia ter a mesma estrutura, ela não ia tentar te pagar da mesma forma, ela não ia ter a mesma enrolação. Você vê a coisa da, sei lá, CryptoCoin, que quebrou agora, o D9. Todos eles fazem a mesma coisa. Você consegue retirar X%, você tem que deixar o seu dinheiro congelado tanto tempo. Todas essas histórias se repetem, assim, é só você prestar atenção nos sinais, né? Estão todos eles lá, assim. Se ele se parece muito com uma pirâmide, provavelmente é uma pirâmide. Eu tô vendo aqui, inclusive no YouTube dos caras aqui dessa MMM, os caras dando depoimento que paga mesmo, que eu Não, recebi, não. pessoal sorrindo, evento com bexiguinha. Tô pensando em fazer um evento em São Paulo, lá da Dash, eu ia levar umas bexigas, eu nem vou levar mais. Não, é que é isso. Assim, as pessoas, alguém está realmente recebendo, né? Algumas pessoas realmente conseguem receber. E aí eu acho que elas acabam fazendo essa propaganda. Mas eu imagino que essas primeiras pessoas são todas mau caráter parte do esquema mesmo, né? Ninguém que entra no comecinho aí é inocente. Então essas pessoas são as que têm todo o interesse em angariar mais gente. Teve na internet muita gente, né, cara? Esses piramideiros são famosos, né? Teve o Fernando Augusto há um tempo atrás que tinha o Férias para Sempre, Fique Rico, não lembro, um esquema assim. Eram uns vídeos de venda infoproduto e fique rico. Aí depois chegou. Tinha aquele cara que fez até o Tropa de Elite, que se meteu numas pirâmides também. Tinha vários piramideiros profissionais. O cara assim. Entra pirâmide, sai pirâmide, são as mesmas pessoas e as pessoas entram no esquema dele de novo. Marcos França é famoso. Eu não sei por que essa galera não é presa, eu não sei como é que funciona a justiça nesse ponto, mas são as mesmas pessoas, cara. Se você está vendo aí alguém, aquele Pelé Reis, Marcos França, a galera está envolvida, não entre, porque vai ser um esquema de pirâmide. Esse cara fez 1.000 pirâmides na vida, por que você acha que o próximo esquema dele não era? Júnior multinível, tem um monte de gente que já é famosa na internet. De pirâmide mesmo, né? Uma atrás da outra e continua entrando gente. Como eu já tinha comentado com você num outro podcast que a gente gravou um tempo atrás também, né? Teve um pai de uma amiga minha que acabou perdendo 300 mil reais naquela Fazendas Reunidas Boi Gordo, que foi também um esquema, Isso. né? Teve um apresentador. Foi um esquema grande, né? Um apresentador de televisão, que eu não vou nem falar o nome do cara, porque eu não quero receber processo de ninguém, mas o cara ficou. Ele acabou perdendo 40 milhões de reais nessa Fazenda Reunida Boi Gordo, entrou em depressão, ele nunca mais nem voltou para a televisão. Esses caras que apresentavam esses Nossa. jornal sangrento aí da vida aí, né? Não, eu fico com pena que tem muita gente humilde também, né? Recentemente a CryptoCoin, como foi a que aconteceu mais recente, saiu muita reportagem e tudo mais, eles fizeram até propaganda na Globo, né? Esses caras foram longe, assim, foram bem cara de pau mesmo. E aí agora que quebrou, fizeram várias reportagens. Aí mostraram, teve gente que perdeu 130 mil reais, investiu 130 mil, vendeu bens que tinha, colocou tudo lá, perdeu. Teve gente que pegou empréstimo e colocou o dinheiro lá e perdeu também. Agora, além de ter perdido o dinheiro, tá com uma dívida que tá aumentando, a dívida do empréstimo que vai ter que dar um jeito de pagar.
Então, assim, não caiam nesse esquema, não entrem nisso. Pode acabar, claro que funciona para alguém, funciona. É assim que funciona uma pirâmide, né? Quem tá mais para cima vai se dar bem mesmo, mas não seja essa pessoa, porque ou você tá sendo aí totalmente imoral, você tá enganando alguém, tá ganhando seu dinheiro às custas do próximo, ou você vai ser o otário que vai perder o seu dinheiro. Só tem essas duas alternativas. Ou você é uma pessoa ruim, ou você é uma pessoa burra. Então não entre nisso, não vá para esse esquema. Se ele tem cara de pirâmide, é pirâmide. Ou seja, né, se o pessoal tivesse investido esses 250 milhões de reais em Dash dinheiro digital, tinha acontecido um pump gigantesco, o preço da Dash tinha explodido, né, ou Sim. em qualquer outra moeda, e essas pessoas sim teriam ganhado muito dinheiro se tivesse as suas próprias moedas numa carteira segura, onde você é o dono das chaves, né? Isso seria assim um bom investimento, porque a tecnologia de uma moeda criptografada, de uma rede descentralizada, autônoma, onde os nodes, né, os nodes controlam a rede pelo mundo inteiro, não tem como você hackear um blockchain. São sistemas que são matematicamente provados, né, reais, que é o caso do Bitcoin, que é o caso do Ether, que é o caso do Dash Dinheiro Digital, e as pessoas insistem no meio mais rápido. Sim, é isso, elas continuam. E se você olhar estatisticamente, muitas vezes as moedas digitais deram retornos mais altos do que o que esses sistemas prometem, né? O pessoal mostrou lá, a Mineworld, tem muita gente que suspeita, não tem nenhuma confirmação. Eu também acho que é pirâmide, mas tem gente que diz que sim, gente que diz que não. Para mim é pirâmide, para mim parece óbvio, mas cada um aí faz o seu julgamento também. É aquilo que eu falo, tem a mesma cara de todas as pirâmides, por que não seria? Mas se você olhar o dinheiro que você colocou lá, se você tivesse simplesmente comprado uma moeda digital e segurado ela na sua carteira, você teria recebido mais do que eles prometem devolver. Então, a Mineworld pode ser uma pirâmide desde o começo e pode sim estar pagando todo mundo só com o lucro que ela teve na valorização das moedas. Então, você parar para pensar, né? Você está colocando seu dinheiro num esquema totalmente inseguro, porque quando você coloca o dinheiro na mão de alguém, né? Você não tem chave, não tem custódia do seu dinheiro, você está sujeito a qualquer coisa. E aí você coloca lá e no fim das contas você está recebendo menos, você podia ter recebido mais. Pois é isso aí, pessoal. Papo muito bacana aqui do Dash Dinheiro Digital versão podcast com o Diego Nunes, ele que é o trader-chefe da Global Money Trade. Eu sempre deixo o link da página deles e também da entrevista com a Crypto Carol abaixo. Lembrando mais uma vez que nós temos o nosso canal disponível agora também no iTunes e no Google Play Music para você escutar os nossos podcasts diariamente aqui no Dash Dinheiro Digital. Mais uma vez, eu sou o Rodrigo Digital. Diego, muito obrigado e até a próxima. Até a próxima, pessoal. Valeu, Rodrigo. Dash, dinheiro digital.